Muito importante que o nosso hospital de Gaia seja desanuviado de todas as pessoas que tenham algum sintoma e que necessitem de fazer os testes, porque o hospital já tem trabalho que chegue, já está sobrelotado que chegue. Estes centros têm esta enorme vantagem, que é poder tranquilizar as pessoas, no caso dos sintomáticos, poderem ter aqui uma resposta.